As placas do homem, sim. Fazendo uso do fato de eu ter 20 e poucos mil inscritos, sujeito entrando com o nome de empresa, ele está sendo uma propaganda viva. Então já fico sabendo, Leandro, que a despeito de que talvez você seja um cara legal pra cacete, não tem condições. Então, nós estamos aqui com a placa de warning. Achei inclusive o protótipo. O dedo todo arrebentado. Placa de warning aqui. Essa aqui, ó. A finalidade dela é acender um LED quando você tá o dedo todo arrebentado, um pedaço de pele levantado. É assim, cara. Esse trabalho machuca as mãos. Às vezes não consigo botar a digital do celular porque gastou a digital. Tanto aqui a placa do warning, eu posso recuperar os valores por essa aqui, descobrir qual é a potência, que eu perdi esses arquivos, foi numa formatação, eu perdi. Isso aqui era dado para cada um, comprava cada placa que você comprava, você ganhava uma plaquinha de warning. O que ela serve? Ela serve para te dizer que você já está a 2/3 da potência do amplificador, que está na hora de moderar. Se você for usar esse amplificador por muitas horas num baile, numa coisa. Se você ficar de sacanagem, com essa lâmpada acesa direta e forte, você vai acabar detonando o amplificador. É um aviso do tipo, aí cara, se manca, porque os amplificadores DX, para evitar distorção, saturação, problemas, eles são isentos de todo e qualquer limitador de potência, exatamente para você ter um swing legal. Pode até entrar na distorção, mas que ele vai que vai, ele vai que vai, ele dobra a potência de saída dele no pico mole. Isso te dá a dinâmica que é a diferença. É dos volumes, né, cara? A dinâmica, exatamente. O dedo tudo fudido. Então tá aqui. Essas aqui são as placas de warning. Tem pra caramba aqui. Deixa eu ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vezes. Nossa, aqui já tá comida? Não. 10 vezes 3. 10, 3, 6, 7, 35. Deve ter 350. Tem 350 warning aqui. 350 placas de warning aqui. Tá entendendo? Tá dizendo que foi reprovada. Que filha da puta, eles me mandaram placa reprovada, foi? Ah não, eles botam um excedente. Um excedente que tem falha, eles botam um excedente de graça pra você. É filha da puta. Então isso aqui, a gente quebra isso aqui. É. Entendeu? Quebra separadinho. Então isso aqui é cada um pra um canal. Essa coisinha linda aqui. É a plaquinha de warning, se lixa um pouquinho as bordas para ficar bonita, a borda de warning. Entendi, enfia as pecinhas. Eita, fé, coisa bonitinha, né, meu povo? Entendeu? Você enfia as peças. E ela acende quando chega lá nas potências, quando acende fraca que tá chegando. Quando acende médio, porque chegou. Quando acendeu muito forte, o que babaca? Tu já passou há muito tempo da potência base. Então é isso aí. Quem pedir, eu mando plaquinha de warning. Uma para cada placa que você comprar. É bom para botar no painel, ficar acendendo uma lâmpada no painel, segundo. Entendeu? Segundo o som, né? Isso aqui é ligado na saída de som, tá? No mais e no menos do alto-falante. Pode ficar numa caixa de som também. Isso pode ficar dentro de caixa de som. Entendeu? Serve para proteger a caixa de som, tá entendendo? Para não passar aquela potência lá, a caixa de som pode, não pode passar a potência da caixa de som lá, né? Tá entendendo? É warning, essa placa de warning, essa porra da warning. Warning significa aviso em inglês. É warning, é aviso em inglês. Aviso, warning, warning, aviso. Em inglês, aí bonitinha, nojenta. Aí é fácil, 470 ohms, um dioletrificador, um Zener, um capacitorzinho, um eletrolado. Aí você, como ela é levezinha, você faz um furozinho do painel, passa uma cola aqui, aí você põe o LED, o próprio LED sustenta o peso da placa, porque a placa é levezinha.
Entendeu? O LED enfia no painel e fica assim, dois fiozinhos bem fininhos, entendeu? Fica levando sinal de áudio, dois fiozinhos bem fininho, bem flexível, tipo esses cabo manga, esses cabos que tem um monte de fio dentro, cabo de telefone fininho, fininho, bem flexível, esse fininho, né? Que vem desses cabos com vários fios coloridos dentro, acho que é manga que ele chama, é o Eleutério do Proeza. Você desencapa o cabo, tem um monte de fiozinho colorido dentro, que é uma graxinha. Esse é o óleo, hein? É bonitinho da porra, né? Pois é. É isso aí. É, pois é, legal, boa. Bonitinho, graxinha. Isso aí, um abraço pra vocês. Mas o óleo.